pelo êxito obtido, que tenho a certeza representou para os diplomados e para muitas das suas famílias um esforço de trabalho e de dedicação. Hoje é um dia de particular relevância para a medicina dentária portuguesa. É um dia de festa, em que através desta cerimónia de compromisso de honra se comemora especialmente a entrada na profissão dos jovens médicos-dentistas. A eles, a estes novos médicos-dentistas, são cerca de 180 médicos-dentistas e também os cerca de 30 colegas com mais de 30 anos de profissão, a ele e às suas famílias eu dedico as minhas primeiras palavras. Umas palavras de ânimo, de gratidão e de esperança.